Olha, a Polícia Militar de São Mateus efetuou a prisão de Antônio de Jesus em uma ação da polícia no bairro Ayrton Senna. Ele foi trazido para a delegacia para fazer os procedimentos legais a respeito de todo o material que foi encontrado com ele. Um vasto material, diga-se de passagem. Algumas substâncias análogas à droga e a Polícia Militar realizou esta prisão em flagrante nesta ação realizada ontem à noite. A guarnição composta pelos soldados Ribamar, soldado Frazão, soldado Brandão e soldado Kaique estiveram unidos aí nesta operação que, segundo eles, é uma determinação do Major Milton, comandante de área do batalhão aqui da cidade de São Mateus. Você está acompanhando imagens do momento que o Antônio de Jesus chega até a delegacia para que ele possa, né, passar pelos procedimentos. Está aqui ainda na delegacia, aguardando ser ouvido. Os procedimentos serão realizados a partir de agora. Já tem advogados de defesa que irão trabalhar em prol de Antônio Jesus, assim também como os familiares que estão aqui neste momento na Delegacia de Polícia Civil de São Mateus. Nós conversamos ainda ontem à noite aqui com o soldado Kaique, que estava à frente também desta ação. Ele traz mais informações. A gente vem cumprindo determinações do Major Hamilton intensificar as abordagens e rondas em alguns pontos da cidade. E lá na Ayrton Senna é um dos pontos que ele vem pedindo para a gente estar passando muito lá e fazendo muitas abordagens por conta da grande denúncia da comercialização de drogas no local. E em uma dessas rondas, a gente fazendo a ronda, adentrar em uma das ruas, a gente avistou o elemento passando um material para o outro. E ao ser um dos elementos correu, não deu para a gente estar acompanhando, e um que a gente conseguiu pegar, a gente encontrou com ele essa certa quantidade de droga. Muito bem. Ele se intitulou autor deste material? Sim, ele falou que começou no ramo agora e que a droga era dele. Ele já tem passagem pela polícia, não? Ele não nos informou, não, que se tem passagem. Muito bem. Mas aqui na delegacia o delegado vai puxar e saber se ele já tem antecedentes criminais. Onde foi o bairro lá? Foi na Ayrton Senna. Ayrton Senna, né? E aí, droga, material, isso, né? Uma certa quantidade, uma quantidade mesmo. Bem razoável, grande, né? Isso. Digamos assim. É a operação determinada pelo comandante. A operação que está acontecendo na região, várias viaturas equipes, na região de São Luís e de Bacabal. E a luta continua, o trabalho continua? Continua. A determinação aí do major, a gente vai estar abordando e incomodando esse pessoal aí que está cometendo esses delitos.